O Mardeiro. Mário tá ousado. Mais baixa. Essa não adianta aqui. O piloto está sendo atacado. Tu tá voando ainda? Tô. Faz umas 2 semanas que eu não vou mais, por causa do tempo. Tô voando ainda com aquele que eu comprei do Mário. Andei quebrando o profundor dele no ar. Daí fiz outro. Que pesa quase o peso do avião inteiro. Tinha que botar uns 8 pregos na frente. Acrobacias aéreas. Coloco dentro. Mais uma vez, finalizou o dia com a asa voadora. Final de tarde, né? É. O repelente caía bem, né? Tava plantando na roça. Viu uma de dorso agora, né? De Eduardo. E o bagulho da China, nada. Nada. Ou o Marcio me deu o número errado, aquele louco também, né? Mas acho que não, acho que tá atrasado mesmo. Tu viu, tem um monte de gente, né, falando. Uhum. Que o boizinho pega ela lá, chegar e dar no queixo. Passar perto ali, sai te noteando. Antes eu falei pro pai, vou espantar ele. Daí eu fiz um torque bem em cima, sai. E largou. Ele ficou
passou por trás. É, passou alto em cima. Plateia. Se prepara aí. Fica do lado do outro, porque eu não ia nunca sair. Porra, tudo. Ó, o goleiro de novo. Goleiro, nem é goleiro, é artilheiro. Tem terra. Aí, né? Mas olha aqui, ó. Tem condições. Tinha que dar uma ponte. Eu fui por esse que na chegada, dessa vez. Tem como. Quase que passa.